بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Nós ficamos ontem no versículo 45 de Sura Al-Ma'idah, em que fala sobre وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ. Ao revelar Taurat a Musa a.s. a Moisés, dos livros sagrados que Allah revelou, livros mesmo, estamos a falar de Taurat, Zabur, Injil, Corão, os livros sagrados e aos mensageiros. Então Taurat é considerado como aquele livro, aquelas mensagens em que o Sharia, a lei de Allah, a lei de Deus, estava-se a estabelecer a revelação. Porque com a vinda de Musa a.s. a libertar Bani Israel, por isso é que os versículos ou os mandamentos que o Taurat tem: não matarás, não roubar, não cobiçar a mulher do vizinho, tudo, pelo menos os 10 mandamentos que nós vamos ler quando lemos. Porquê? Porque aquelas pessoas tinha que ser desta forma. Tinha que ser desta forma. E há épocas em que os versículos, os mandamentos que foram revelados, foram naquelas pessoas em que os mandamentos tinham que ser da forma como foram revelados. Porque a mentalidade era diferente das pessoas. No entanto, quando se fala, primeiro, anna nafs bin nafs, você matou uma pessoa inocente, sem nenhuma razão. Você tem que dar a sua vida. E nisso nós falamos ontem, se os familiares perdoarem, que estão em diferente. Wal'ayna bil'ayn, você alejou o olho, tirou o olho, furou o olho direito. Então você tem o mesmo de fazer aquilo que te fez, como ele te fez. Mas se perdoares é melhor. Ele aleijou-te um olho, furou-te um olho, você não vai furar os dois. Al-ayn bil-ayn. Wal-anfa bil-anf. O nariz pelo nariz. Wal-udhun bil-udhun. Orelha por orelha. Wal-sinna bil-sin. Partiu um dedo, você vai partir os dentes todos. O símbolo de símbolo. Isso só para dizer que isto às vezes pode acontecer. Mas ao acontecer isso, se a pessoa perdoar é melhor. Mas a quem a pessoa foi perdoada? Esta pessoa não pode exagerar ou não pode voltar a fazer pensando que constantemente eu irei ser perdoado pelos familiares ou pela pessoa a quem eu incomodei. Não. Portanto, aqui o detalhe é para a pessoa ter a noção: se ele aleijou-te num olho, ou numa orelha, ou num dente, é aquilo que a pessoa tem que retaliar. É aquilo que nós chamamos de a lei de retaliação. Famanta saddaqa bihi fa kafaratuhu. A quem por caridade dispensar, isso servirá como uma expiação. Alguém aleijou-lhe, por exemplo, sem querer. Você tem duas opções. Ou você faz exatamente aquilo que ele te fez, ou perdoa. Famanta saddaqa, é como se fosse caridade. Famanta saddaqa bihi fa kafaratuhu. Ao fazer isso, ao perdoar, você está a fazer kafara dos seus pecados. Isto é, os seus pecados estão a ser perdoados. Foi uma kafara também. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Mas aquele que não pôr em prática conforme a lei de Allah, وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Esta pessoa é injusta. Anteriormente disse: وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Aquela pessoa que não implementa, aquela pessoa que não diz, aquela pessoa que não faz aquilo que Allah revelou, é considerado como renegador da fé. Aqui
é aquele que é injusto. O man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika hum zalimun. Musa alayhi salam. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة. No entanto, dando continuidade, falou sobre Musa alayhi salam, وقفينا على آثارهم, e seguindo as pegadas, a quem? A Isa alayhi salam. Isa, filho de Maria, novamente. وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة. Ele veio confirmar antes, Musa a.s. veio confirmar a Taurat. Veio dizer que Taurat são palavras de Deus. Musaddiq, atestar. Lima baina yadayhi min at-Taurat. Era o que eles tinham. Wa ataynahu al-Injil. E demos a Musa a.s. Isa a.s. Injil. O Evangelho. Fihi hudão. O Anur. Nela contém orientação e luz. O Musaddiq lima baina yadayhi min at-Taurat wa hudan wa mu'izatan lil-muttaqin. Como também veio confirmar o Taurat antes, e é orientação e a exultação para quem? Para os piedosos. É hudaya, é hidaya, orientação, é nur, é luz e mu'izah, e exultação. Exultar as pessoas. Chamar a atenção às pessoas, convidar as pessoas, alertar as pessoas, dar boas novas às pessoas e advertir as pessoas. Falar-lhes somente a verdade. Então, Taurat, Injil, contém Hidaya, Nur, luz, e Mau'iza, advertência, exortar. Quran. É Hudan Linnas, é orientação para toda a humanidade, também é luz, também é Furqan, também é Hidayah. Só que são palavras de Deus. O que acontece, já tínhamos falado sobre isso, que o original do Taurat, o original, aquilo que Allah deu a Musa a.s., aquilo que Allah revelou a Isa a.s., a Jesus, a Moisés, aquilo que Allah revelou a Daud, Zabur, os Salmos, o original, na totalidade, não existe. Desapareceu, destruiu-se, não existe. Não, original, na totalidade. Existem algumas palavras, alguns mandamentos, algumas mensagens, mas naquele todo. No que diz respeito ao Corão é diferente. O Corão, a mensagem original, tudo aquilo que foi revelado a Muhammad e como foi revelado, em que circunstâncias foi revelado, em que lugar foi revelado, quem são os que memorizaram e quem foram os que escreveram, né? Tudo isso está preservado. O original existe. Estamos a falar de árabe. Foi a língua em que o Corão foi revelado. Foi a língua em que a oração é feita. Estamos a falar do árabe. Existe. Por isso é que quando há qualquer tradução no mercado, em que língua for, consegue-se logo detectar se tem erros ou se não tem erros, porque tem o original. Você tem um documento que é original. Você tem outro documento que é fotocópia. Fotocópia. Se você tem o original, você consegue detectar o erro que a fotocópia tem. Se você não tem o original, o erro que possa surgir na fotocópia, você não tem como defender-se. E desta fotocópia, você tira outra fotocópia. E daquela fotocópia, você vai tirando outras cópias. Portanto, nenhum documento das cópias que se forem tiradas da fotocópia têm a mesma credibilidade como o original. É tão simples como isso. Quando o Corão estava a ser revelado ao profeta sallallahu alaihi wasallam, no início, Muhammad ia lendo constantemente os versículos que tinham sido revelados. Constantemente.
os primeiros 5 versículos, depois Ya Ayyuhal Muzammil, Ya Ayyuhal Muzammil, Ya Ayyuhal Mudathir, Surat al-Fatiha, é os primeiros capítulos e versículos a serem revelados. Então Muhammad estava lendo constantemente, todos eles, com receio, poderei esquecer, ou poderei não recordar exatamente, ou poderei enganar-me, esta preocupação. Então, o Corão o que é que diz? لَا تُحَرِّكْ بِهِ لِسَانَكَ لِتَعْجَلَبِ O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, não estejas constantemente a ler, a mexer a tua língua, com o receio. إِنَّ عَلَيْنَا جَمْعَهُ وَقُرْآنَ Nós vamos compilar, revelamos, compilamos e vamos guardar. No outro versículo, Allah diz: Inna nahnu nazalna dhikra. Nós revelamos o mandamento. Zikr. As mensagens, a recordação. Allah está a dizer: Nós é que revelamos. Inna nahnu nazalna dhikra. Wa inna lahu lahafizun. E Allah está a dizer que eu vou guardar. Vou preservar. Como? Ele criou o sistema. Como é que ele criou? Como é que Allah criou? Como é que Allah fez o sistema? Como é que Deus fez o Nizam? E quem é que sustentou, por exemplo? Quem é que educou? Onde é que cresceu? Musa, Moisés. No palácio de Firaun. No palácio de Faraó. Com todo o luxo. E por causa do nascimento de Moisés, Firaun, Faraó, mandou matar centenas de crianças e mandou laquear as mães, porque ele sonhou que estava para nascer uma pessoa ou por aí fora. Por causa. E esta pessoa não fugiu. Esta pessoa está em casa. Está no palácio dele. Então, Allah tem um nizam dele. Aquele que teme Allah, o amanhã yattaqillah, aquele que teme Allah, yaj'al lahu makhraja, Allah arranja sempre uma solução. Sempre. Sempre. Yattaqillah, yaj'al lahu makhraja. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, e sustenta esta pessoa de onde ele não imaginava. Não imaginava que o meu sustento viria desta venda, ou daquela venda, ou deste trabalho, ou deste emprego. Não imaginaria. Min haythu la yahtasib, onde ele nunca imaginaria. Costuma ser, quando se fecha uma porta, abre-se duas, ou três, ou quatro, ou cinco janelas. Ou portões. Min haythu la yahtasib. A condição qual é? Taqwa. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه يا كلام سوق كونفيا يا الله فهو حسب ايل ايرا اجدال زوفي اجدال nos momentos em que nós achamos que ninguém ajudou, eu bati todas as portas e não há nenhuma saída, ninguém me deu esperança. Já aconteceu tantas vezes com todos nós. Pensei que se eu batesse a porta deste irmão, ele iria resolver o meu problema. Não resolveu. Fui bater a porta do outro, também não resolveu o meu problema. Fui me queixar ao outro, também disse que não. Eu não consigo fazer nada. A pessoa fica desesperada. Mas Allah disse, nunca fica desesperado na minha misericórdia. Então, sabendo que, batendo a porta A, B, C, D, vou ter respostas positiva ou negativa, vira, confia, inclina-te, dedica-te a ele e vais ver o resultado. E vamos ver o resultado. O min haythu la yahtasib, o man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amri. Ele é que decide tudo, as ordens, tudo. Qad ja'ala Allah قد جعل الله له رزقا الله عبد sustento destas pessoas. Então Torá contém hidaya, nur, mas não existe na totalidade. Então Allah disse que eu revelo o Corá, Deus disse que eu revelo o Corá, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, e iremos
preservá-lo, guardá-lo, até eu morrer. 1440 anos. 1440 anos. Não é 40 anos, não são 400 anos. 1440 anos é o mesmo por ano que nós temos que revelado a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Houve épocas em que muitos ufazes, hafizes, ficaram shahidos, mártires. O hafiz é aquele que tem o Corão, aquele que memorizou o Corão. E com o desaparecimento deles, as pessoas estavam com algum receio. Mesmo assim, houve épocas em que queimaram exemplares do Corão. E na altura, o Corão não era escrito com papel. O papel é uma coisa recente. Escrevia-se nas pedras, nas peles dos animais. Ainda hoje há exemplares, pedras, podemos dizer assim, de conversículos do Corão, escritos na altura em que o papel não é comum. Aliás, ainda hoje em África, em alguns sítios mesmo em África, usa-se. Não usas papel nem caneta para escrever, usa-se uma coisa assim de tábuas, feita de árvore, tronco, de árvores, para escrever. Depois a mão. E hoje você tem algo para no telemóvel, coisa mais recente. E tem o Alcorão todo em árabe, texto em árabe. Uma coisa que está sempre consigo. Tem traduções para facilitar a leitura. Tem transliteração. Aquele que não sabe ler árabe, tem dificuldades em ler árabe. Tem transliteração, tipo Alhamdu A-L-H-A-M-D-U Alhamdu Lillahi L-I-L L-A-H Lillahi. Eu não recomendo muito a transliteração, porque poderá haver erros na pronúncia e poderá haver erros graves. Portanto, dedica um pouco em aprender o árabe, ou pelo menos as letras, a junção das letras do árabe, a junção das letras temos palavra, a junção das palavras temos uma frase em árabe. Depois, a segunda etapa é cada letra que nós aprendemos com tajwid. Isto é, cada letra, há letras em que têm que ser pronunciadas corretamente, no local próprio, a letra Ain, Qaf, Qaf, Kaf, Ain, Rain, Ha. Depois temos outra que é Ha. Para quando a pessoa ler o Corão, saborear a leitura. Sentir o sabor. Estou a ler Arabinho Mubin. Estou a ler na língua árabe, que é mais eloquente. No entanto, preservou o Corão. Ainda hoje nós temos. Qual é o livro sagrado? Isto é uma vez. Há desafios que nós podemos fazer. Fazer um desafio literário. Não é nenhum mal. Há pessoas que fazem desafios sobre poesia. Há pessoas que fazem um desafio de futebol, por exemplo, de desporto. Um desafio literário. Qual é o livro sagrado que é tão memorizado como o Corão? Aliás, nem sagrado, nem não sagrado. Nenhum livro é tão memorizado. Está nos corações de todos nós. Pode estar os 114 capítulos, pode estar 50 capítulos, pode estar 20 capítulos, pode estar 10 capítulos, mas está lá, de cor, memorizado. Então, as várias formas de Allah preservar e guardar. Há 10 anos, há 20 anos, as pessoas não faziam ideia que era possível ter o Corão, por exemplo, um telemóvel, um celular. As pessoas não faziam ideia que era possível ouvir o Corão num instrumento tão pequeno. As pessoas não faziam ideia que a memória que
o computador tem, ou a memória, os telemóveis têm, fossem desde 16, 32, 64, uma coisa tão pequena, e aquela coisa pequena tem uma memória para guardar o que nós precisamos, o que nós pretendemos. Então isto tudo foi evoluindo, com esta toda a evolução. Com toda esta evolução, aplicou-se também em guardar aquilo que é o mais sagrado. Há um versículo do Alcorão que diz: imaginemos que todos os muçulmanos, ou todos os crentes nele, toda a humanidade, ou todos aqueles que acreditam nele, imaginemos, todos aqueles que acreditam nele, chegarem à conclusão e decidirem: nós não vamos continuar a acreditar nele. Vamos deixar de ser crentes. Vamos passar a ser descrentes. Imaginemos. Nada acontecerá com nós. Nada. Aquelas pessoas que acham que o Islã depende deles estão a pensar mal. Allah diz: se você virar as costas, se você não quiser saber do Islã, não quer praticar o Islã, se você quer abandonar o Islã, tudo bem. Abandona. يستبدل قوما غيركم, virão outros e darão continuidade. Esses outros, Allah a'lam, poderá haver uma onda de pessoas revertidas que compreenderam o Islã, receberam o Islã, e há pessoas que venham. Você pergunta: mas tem certeza que quer abraçar o Islã? Sim, absoluta. Ninguém está obrigado, ninguém me obriga. Eu gostei do Islã, mas não quero pensar, está pensado. Está decidido. Você não pode dizer que não faça shahada, porque shahada é muito pessoal. E as pessoas estão. Mas do outro lado, há pessoas que também tentam denegrir a imagem do Islã. Tentam. Mas na comunicação social, nas redes sociais, não perceberam o Islã. Viram o Islã, aprenderam o Islã com quem? Com os muçulmanos. Então acham que são conhecedores do Islã. Não são muçulmanos. Mas dão muito palpite sobre o Islã, não é? E onde é que aprenderam o Islã? Não aprenderam o Islã lendo o Islã. Aprenderam o Islã vendo os muçulmanos. Aprenderam o Islã vendo os caráteres dos muçulmanos. Aprenderam o Islã vendo o comportamento dos muçulmanos. E chegaram à conclusão daquilo que é Islã. Não. Mas mesmo assim, o Islã é transparente. É transparente. Portanto, aquelas pessoas que se virarem as costas, tudo bem. Não quer praticar, não pratica. Não quer pôr em prática o Islã, de acordo com as suas possibilidades, de acordo com a sua capacidade. Não quer ir ao masjid, podendo ir. Você tem possibilidades de ir ao masjid, não vai. Tudo bem. Nos dias em que você não pode ir, porque está a trabalhar, porque está no emprego, está a fazer distribuição, é diferente. Você pode ir ao masjid, mas não quer ir ao masjid, tudo bem. Nada irá acontecer, nem ao Islam, nem ao dono do Islam, que Allah subhanahu wa ta'ala, porque ele disse: inna dina inda Allah al-Islam. O dia perante Allah, qual é? É aquele que é de submissão. No entanto, hidaya, a orientação está lá. E quando é uma orientação correta, quando alguém ensina uma coisa boa a uma outra pessoa, uma coisa positiva, quando essa coisa, essa educação positiva é ensinada, é como se fosse nós estamos a dar uma luz a esta pessoa. Luz é para nós caminharmos. Está muito escuro, você tem uma vela. E com essa vela você vai, consegue ver o seu caminho. Vai caminhando, vai caminhando, vai caminhando, vai caminhando. Se você apaga esta luz, aquilo que você estava a ver deixa de ver. Então, o mandamento que o Islã tem, os mandamentos que as palavras divinas têm, são consideradas como luzes. Você tem. Agora depende de quanta luz você quer. Você quer uma vela ou quer uma lâmpada? Vela
vais usando a cera, acaba. Vela dá pouca luz. Lâmpada dá outra luz. Mas quer uma lâmpada LED? Qual é a lâmpada que você quer? Quanto mais conhecimento nós adquirirmos, mais luz iremos ter. É tão simples como isso. Então, a orientação está lá. E a luz também está lá. Pois é a terceira parte. A pessoa está, tem a orientação, isto é, tem o conhecimento daquilo que é lícito, daquilo que não é lícito, daquilo que são os mandamentos, tem conhecimento. Sabe que se eu pôr em prática, eu tenho luz. Deus deu a orientação, pôs à minha frente os ensinamentos da orientação, como também pôs a forma. Deu. Eu tenho que aplicar. Algo tem que surgir de mim. Eu tenho que fazer algo. Eu tenho que dar o primeiro passo. Eu tenho que fazer. Se eu não, aí é que está a minha responsabilidade. É eu fazer, eu participar. Então, só que, como não existe o original, e os nossos irmãos judeus e cristãos também sabem disso, não é uma coisa que eu estou a inventar, é difícil. Então, a vantagem que o Corão tem é que está lá o original. Hadith é a prática do profeta sallallahu alaihi wasallam. Nós temos duas coisas. Para além de outras, foram surgindo também benéficas e útil, né? Mas basicamente essas duas, Corão e Hadith. Infelizmente, houve hadiths que foram fabricados. Se alguém narra um versículo do Corão e se ele disser que está no capítulo tal, versículo tal, eu não posso ler. Eu vou lá ver, está lá. Não posso duvidar porque está lá. Mas se alguém vier com um hadith e se não tem a certeza se esse hadith, este dizer, é verídico, não é verídico, é válido, não é válido, é sahih, não é sahih, você até não ter a certeza, você pode investigar. E convém, vai lá saber. Este hadith que está, foi narrado, não há referência nenhuma, quem é que narrou, em que livro está? Está no livro do Imam Bukhari, está no livro do Tirmizi, está no livro do Mishkat, são vários livros que houve, há vários livros que há, vai lá ver quem é que narrou, qual é a classificação do hadith, se é sahih, se é da'if, se é fraco, se não é, em que circunstância o hadith foi revelado. Temos esta situação, mas o Qur'an é a orientação que Allah deu. وَلْيَحْكُمْ أَحْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ. E Ahlul Injil, quem? Os cristãos. Ahlul Injil, aqueles que seguem o Evangelho. وَلْيَحْكُمْ أَحْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ. Aquilo que Allah revelou. Não é aquilo que foi alterado. Não é aquilo que foi acrescentado ou que foi reduzido. Não. Aquilo que Allah revelou. وَلْيَحْكُمْ أَحْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فِيهِ. Aquilo que Allah revelou. E há muita coisa que o Injil tem, pode não ter na totalidade, porque muita coisa foi alterada, mas aquilo que está lá tem ainda a palavra. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ. E aquele que não pôr em prática aquilo que for revelado por Allah, فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Esses são aquelas pessoas que são perversas, fáceis. Agora vem o Corão. وَأَنْزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابِ. E revelamos a ti, o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o livro. بِالْحَقِّ. Com a verdade. مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. Que veio confirmar os livros que antes tinham sido revelados. Como é que nós sabemos que Allah revelou Taurat a Musa? Está no Corão. Como é que nós sabemos que Allah revelou Zabur a Daud? Está no Corão. Atayna Daud a Zabur. Como é que nós sabemos que Allah revelou Al-Injil a Isa? Está no Corão. Então Allah está a dizer: وَمُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَحْكُمْ بَيْنَهُمْ.
بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Para cada um de vós, Allah diz, لِكُلِّ أُمَّةٍ لِكُلِّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعًا. Allah está a dizer, para cada um de vós, o que é que Ele deu? Deu um caminho, deu uma legislação, deu um plano, deu. لِكُلِّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعًا يعني شريعة ومنها جاء. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدًا. Se Allah quisesse, podia fazer todos uma nação. Ummatun wahida. Se Allah quisesse, poderia fazer todos uma comunidade. Walau sha'a Allah laja'alakum ummatan wahida, walakin liyabluwakum fi ma ataakum. Mas Allah está a examinar também aquilo que eu vos dei. A riqueza que Allah deu, o conhecimento que Allah deu, o maqam que Allah deu, tudo aquilo que Allah deu, tudo aquilo que Allah Deus deu, Ele está a dizer, وَلَاكِ لِيَبْلُوَكُمْ فِي مَا آتَاكُمْ. Eu ponho em prova aquilo que eu vos dei. Eu dei saúde. O que é que você fez com a saúde? Andou a comer coisas que não deveria comer? Andou a beber coisas que não deveria beber? Você danificou a sua própria saúde? Você não valorizou a riqueza que eu dei? O que é que você fez com a riqueza que eu dei? Ajudou as pessoas que precisavam? Ou simplesmente andou a esbanjar, a concretizar os seus desejos em vão? Façam-me khayrat. Então Allah está a dizer, apressa, apressa. Façam-me khayrat, fazendo bem. Concorra um com o outro fazendo bem. Khayrat. Façam-me khayrat. Se aquele construiu uma mesquita, eu vou construir outra mesquita. Se aquele doou, por exemplo, para o bem, eu também vou fazer para o bem. Se aquele doou, por exemplo, X para dar de comer aos necessitados, aos pobres, eu também vou fazer o dobro. Fastabiqul khayrat. Ila Allahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fi takhtalifun. Neste ciclo, Allah está a dizer, para mim eu regresso. Ila Allahi marji'ukum jami'an. Todos vós irei regressar para mim. O retorno é para ele. Até um dia. 10 anos, 20 anos, 30 anos, 40 anos, 50 anos, 60 anos, 70 anos, 80 anos, 90 anos. Até 60, 70, já 80 já é. 90, já vemos poucas pessoas com 90 anos. Ok, pode haver mais pessoas. 100. 100 já. Você pode contar pelos dedos quantas pessoas no mundo existem com 100 anos. O retorno é para ele, o regresso é para ele, o caminho é para ele. Jami'an, todos vós, europeu, africano, ocidental, oriental, australiano, chinês, japonês, indonésio, malásio, indiano, todos, para ele é o regresso de todos. Jami'an. فَيُنَبِّئُكُمْ. Ali Allah diz que eu vou falar com vós. بِمَا كُنْتُمْ فِي تَخْتَلِفُونَ. Daquilo que vocês discutiam, daquilo que não concordavam, etc. A mensagem foi revelada a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Allah o que está a dizer? Tica, tica masala. Chicken tica. Ou vamos comer tica. Ah, por isso é que há chicken tica lá embaixo. Vem o pessoal da tica. Ya ayyuhar rasul. Allah está a dizer ao mensageiro. Revelei-te o Corão. Estou a revelar o Corão. Mas não guarda só para ti. Balligh. Revelei-te o Islã. Ensinei-te o Islã. Mas não guarda só para ti. A boa conduta, moralidade, ética, tudo, não é só para ti. Balligh. Balligh ma unzila ilayka min rabbik. Revela, ensina, transmita tudo aquilo que Allah revelou-te. Balligh ma unzila ilayka min rabbik. Tudo aquilo que Allah te revelou, ensinou-te,
deu-te, transmite. Balir. O profeta alaihi salatu wasalam disse: Balir anni. Transmitam de mim, ou meus companheiros, meus sahabas, transmitam de mim, balir. Anni. Balir anni. De mim. Walau aya. Mesmo que seja um versículo. Transmite. Ensina. Transmite. Ensina. Se o outro não sabe, você sabe. Ensina. O outro não sabe, você sabe. Ensina. Se você vê alguém que está a fazer o salato, mas não está a fazer corretamente, por exemplo, em vez de ficar a olhar para o chão, está a olhar para cima. Você sabe que não pode, não é assim que se faz o salato. Namaz, você faz namaz? Temos que olhar onde nós vamos fazer sijda, onde vamos colocar a testa no chão. Mas nós vimos, se vimos alguém, acabou o salato, chama esta pessoa à parte, corrija. Infelizmente, esta pessoa não quer ser corrigida. Não quer. Quem é você? Porquê que estava a corrigir? Ou, por exemplo, você vê um grupo a conversar dentro do nosso sítio. Você vai ter com essa pessoa e diz: olha, desculpe, agradecia que eu não conversasse, falo baixo. Ou deitou sujidade no nosso sítio. Portanto, esta forma de corrigir. E há pessoas que aceitam, há pessoas que agradecem e há pessoas que dizem que não. Quem é você? Então o profeta alaihi salatu wasalam ensinou, transmitiu. Então quando nós vimos algo e que queremos corrigir, sabem que uma boa parte não corrige. Porque sabe a reação negativa que vai ter. Então, para não ter essa reação negativa, deixa. E às vezes acontece que nós vimos alguém um pouco mais velha. E sabemos que, por exemplo, uma coisa prática do dia a dia, no salato, o ruku que a pessoa faz, duvido muito que leia uma só vez. É tão rápido, vai para o ruku, levantou logo. E faz a oração tão rapidamente. Eu não sei o que é que a pessoa lê. Como é que eu vou dizer a esta pessoa? É mais velha que eu. Então, como é que eu vou ter coragem de dizer a esta pessoa para fazer o salato? E esta pessoa, mais velha que eu, durante toda a sua vida, foi preparada, programada para fazer a oração desta forma. Como é que eu vou travar esta velocidade? Ele está aí muito rápido. Está a fazer a oração, pois é muito rápido. Como é que eu vou travar? Você está habituado a fazer daquela forma, está habituado há anos a ficar de pé, inclinar, mostrar, sentar, ficar de pé, inclinar, mostrar, sentar, mecânico, né? Como é que eu vou travar? Como é que eu vou explicar à pessoa? Eu posso dizer, mas como é que na prática duvido que será tão capaz na prática, porque ele pode esquecer. Liga automático, né? Quando nós fazemos o salato, às vezes ligamos automático. Quando ligamos automático, acabou. Inclinou, postrou, sentou, inclinou, postrou, sentou, nos seus lábios, não sabe o que está a ler, não está a ler. Uma vez o imã enganou no salato de 4 rakats. Em vez de fazer 4 rakats, fez 3 rakats. Enganou, que é normal, porque há pessoas que acham que o imã não pode enganar. Eu também sou uma das pessoas, eu também acho que o outro imã não pode enganar, eu posso enganar. Acabou o salato, as pessoas estavam a dizer: imã, você fez 4 rakats. O outro não, fez 3, 4, 3. Nesta dúvida, um empresário levantou e disse: imã, wallahi, você só fez 3 rakats. Você está tão convencido que eu só fiz 3 rakats. E jurou: sim, por cada rakat eu tenho 4 lojas. Em cada rakat eu faço conta de uma loja. Então fiquei de fazer a conta da última loja. Portanto, de certeza, você só fez 3 rakats. Ele sabe, antes. Então nós temos que parar. E às vezes,
Quando nós nos ligamos no automático, tudo consegue se resolver. Então Allah está a dizer: فَإِنَّمْ تَفَعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ. Esta é a parte que Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uma coisa é, o mensageiro transmite. E aí o Rasul Balligh transmite. Transmitir o que é Allah? مَا أُنزِلَ إِلَيْكَ مِنْ رَبِّكَ. Tudo aquilo que Allah te revelou. Estou a transmitir. Allah podia ter dito, transmite aquilo que você quisesse. Deixa o seu critério. Não. Allah está a dizer, transmite tudo aquilo que eu te revelei. Okay. Mas Allah também está a dizer, ainda me está a falar. Se tu não o fizeres, se não o fizeres, não transmitiste a mensagem. O profeta alaihi salatu wasalam chamou os companheiros e disse, meus queridos companheiros, aqueles companheiros que estavam desde o início com ele, aqueles companheiros que eram inimigos, mas tornaram-se amigos, aqueles companheiros que juntaram-se a ele, aqueles companheiros que defenderam Muhammad sallallahu alaihi wasallam, disseram, Ya Rasulallah, o profeta disse, Alá balaghtu, eu não vos transmiti? Eu não vos transmiti tudo? Qalu bala, disseram, sem dúvida. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam tem aqueles companheiros à frente que disseram que sim, o transmitiste, ele levanta o dedo e diz, Allahumma ashhad, o Allah ser testemunha de que eles confirmaram que eu transmiti. Não é aquilo que eu estou a dizer. Eles confirmaram. Então, como eles confirmaram que eu transmiti, este versículo foi posto em prática. فَإِلَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْكَافِرِينَ. No entanto, a Sura Al-Maida fala sobre Al-Maida, a mesa. Mesa de jantar. Uns são convidados, outros não são convidados para o jantar. Então, Al-Maida é mesa de jantar. Quatro quê? Quatro mulheres? Não. A mesa de jantar. Essa é quatro quê? Ah, quatro minutos. Então, inshallah, amanhã iremos continuar. Uma alayna illa al-balagh.